Hoje nós vamos ver alguns arquivos escondidos dentro do Space Flight Simulator. Isto é, algumas imagens e sons que nunca são mostrados dentro do jogo, mas ficam disponíveis nos arquivos dele. Podemos encontrar as imagens juntas com diversas outras que estão disponíveis durante a jogatina. Ao todo, no Space Flight Simulator, há 300 arquivos de imagem presentes. A lista com esses arquivos secretos é bem grande, por isso, separei os melhores e mais interessantes de se ver. Ela é composta por alguns recursos que ainda não foram adicionados e ilustrações que o Stefo, desenvolvedor do jogo, fez e se esqueceu de retirar, ou não fez isso por preguiça. Vamos começar com essa ilustração que provavelmente representa o lander tripulado utilizado pelos humanos para chegar à Lua pela primeira vez. Sim, estou falando do utilizado na missão Apollo 11. Se você não se lembra muito bem, esta é a imagem do lander da missão. Na verdade, da Apollo 16, mas foi a melhor que consegui encontrar. Agora vamos ver algumas imagens que mostram o lado patriota do Stefo. Claro que é brincadeira, ou não, nem eu sei. Essas quatro imagens fazem referência aos Estados Unidos. Ao meu ver, elas iriam ou ainda vão fazer parte das texturas de peças do jogo. Só para deixar claro, pelo que sei, o Stefo não é dos Estados Unidos, mas sim da Eslovênia. Até onde sabemos, essas texturas seriam utilizadas para criar as marcas de reentrada das peças. A reentrada está programada para ser adicionada ao jogo na versão 1.5.3, que já falei sobre no vídeo sugerido no card. Acredito que essa também fará parte do sistema de reentrada, com efeito de fogo causado pelo grande atrito com o ar. Até onde sabemos, essa textura será utilizada para criar as marcas de reentrada das peças. A reentrada está programada para ser adicionada no jogo na versão 1.5.3, que já falei sobre no vídeo sugerido do card. Nesta imagem, vemos algumas ilustrações de foguetes na vida real, como o Saturno V, o Soyuz e o ônibus espacial. É provável que estaria sendo utilizado pelos desenvolvedores como modelo para a criação das peças, já que anteriormente vimos algumas texturas retiradas dela. Agora vamos ver algumas das ilustrações feitas à mão pelo Stefo. São fotos de desenhos de foguetes, órbitas e planetas no papel. Acredito que essa figura seria adicionada aos tutoriais do jogo, como uma forma de guiar jogadores iniciantes no desenvolvimento de seu primeiro foguete. Esse seria um rascunho da primeira imagem. A seguir, temos a representação de órbitas e transferências feitas por um foguete. Eu falarei o que acho que cada um representa. Um foguete entrando em órbita, de uma manobra para um encontro orbital entre dois foguetes, e a transferência de um foguete a partir da órbita de um planeta para sua lua. Agora vou mostrar alguns dos áudios escondidos. No total, sem contar as músicas, o Space Flight Simulator tem 3 efeitos sonoros. O primeiro som possui o nome de Luz Neon. Não tenho certeza do que isso significa, mas talvez seja por conta do efeito coil whine causado pelas bobinas em dispositivos eletrônicos. Você provavelmente já ouviu ele em transformadores de energia. Esse tem o nome de RCS, mas nunca ouvimos ele dentro do jogo. Talvez fosse um som que os desenvolvedores adicionariam ao RCS, mas escolheram outro. Há também um antigo som que foi removido do jogo, chamado Falcon Heavy Starman. Ele era tocado quando você clicava no controlador remoto e faz referência ao famoso lançamento de um carro da Tesla para o espaço. Outra referência pode ser vista na própria textura, que diz, feito na Terra, por humanos. Isso também estava escrito no carro. É provável que o som tenha sido retirado do jogo por conta do copyright, por isso, não vou poder mostrá-lo aqui no vídeo. Caso queira ouvir, o áudio está disponível no link para download na descrição. Por último, esse tem o nome de iFlow, e é provável que seja utilizado para fazer os efeitos sonoros da futura reentrada. Você quer saber mais sobre a próxima atualização que trará os efeitos da reentrada para o Space Flight Simulator? É sobre isso que eu falo neste vídeo. Ou também você pode escolher este outro sugerido.
se inscreva para me ajudar a continuar produzindo esse conteúdo. Cada inscrição a mais conta.